Salve, salve, galera, beleza? Quem tá na voz é o Maz, e pessoal, estamos de volta com Little Nightmares 2 aqui, vamos lá pegar outro troféu. É aqui no capítulo 3 ainda, o troféu é Brinquedos São Coisas de Criança. Vou mostrar pra vocês aí certinho como que a gente vai fazer. Se vocês gostarem do vídeo, deixa um like aí pra fortalecer o canal. Vocês ainda que não são inscritos, se inscrevam. Então, bora lá. Então tá aí, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostarem, deixe um like aí pra fortalecer o canal. E até a próxima. Valeu!